Bom dia, senhores. 5:18 da manhã, véspera de Natal. Pessoal, tô indo lá pra fazenda. Vamos passar a grade lá, que nem eu falei aí no vídeo anterior. Vamos dar uma acertada lá onde a pá carregadeira deu a ajeitada nas curvas, tudo certinho, né? Pra gente tá plantando aí depois do Natal, né? Que é amanhã já. Tá com uma previsão boa de estiagem aí, né? Que choveu demais esses dias e provavelmente a gente vai conseguir plantar aí mesmo depois de amanhã, né? Então vou acertar tudo hoje, deixar tudo nos esquemas lá. Já vou deixar a plantadeira engatada já no gatilho. E depois eu vou estar mostrando aí pra vocês aí o restante do plantio do milho, né? A gente tá fazendo pulverização também da soja contra percevejo. Estamos arrancando mandioca, né? Então tá fazendo tudo ao mesmo tempo. Final de ano tá bem corrido, tá? Então tem bastante coisa pra tá filmando aí. Beleza, pessoal? Já já eu tô lá na roça. Pessoal, cheguei aqui. Ainda é 5:54. O solzão tá nascendo ali. Vamos pegar lá, nivelando lá, pra vocês estar acompanhando aí. Pessoal, cheguei aqui pra nivelar. Passando a grade aí, ó. Um lugarzinho bem feio. Vamos dar uma ajeitada aqui. Pessoal, não estou usando o GPS aqui, que é só correção, né? Então não tem como estar seguindo linha nem nada. É só onde tem as brechas assim, ó, né? Dá uma acertadinha. Depois o milho nascer tudo e for chovendo, aí o terreno vai se acertando sozinho, tá? Lógico que ele não vai ficar perfeitinho igual ele tava quando eu nivelei de fora a fora, né? Ele tava parecendo um tapetinho. Mas agora é o que dá pra fazer, né? É o que tem pra hoje, né? Que nem costuma dizer. Então você dá uma acertada aí, porque senão a gente não vai conseguir plantar o milho na época que eu quero. E esse milho aqui, ele é melhor pro verão mesmo, tá? Então eu tenho que adiantar esse plantio. Já era pra estar tudo pronto, né? Mas a chuva aí, infelizmente, de um lado ela ajudou na parte da soja, né? Mas do lado do milho atrapalhou, né? Então a gente não ganha todas, né? Olha a buraqueira aí. Tem que acertar tudo isso aqui agora, ó. E olha como é que vai ficando pra trás. Fica como se tivesse novo. Pessoal, tô terminando o serviço aqui, tá? Vou descer ali embaixo ali pra vocês estarem dando uma olhada aí. Pessoal, não dá pra você fazer tudo, tá? Porque tem a questão do custo também, né? Então assim, o que eu fiz foi só tampar onde tava mais ruim, né? Já chegamos aí, já eram as 6 horas da manhã, né? E 6 horas é mais ou menos isso aí que eu cheguei aqui. E aí o que eu fiz? Eu tampei as beiradas das curvas, né? Tudo aqui as beiradas das curvas, tava tudo escorrido, tá? Então eu consegui passar, teve umas que teve que passar quase que inteira, ó, vocês podem ver, essa daqui tá quase que inteira. A parte de cima não escorreu, mas a parte de baixo ali tinha bastante escorridinho, e na hora de você tá colhendo com a colheitadeira aí prejudica bastante. Então ficou só esse pedacinho aqui, ó, que tá fazendo agora, já é o último pedacinho. E eu acho que tem um pouquinho ali, ó, nas costas da curva ali, ó, tá? Então,
fazer quase todas. Dos 8 alqueiros que tinha sobrado aqui ainda pra gente plantar, eu tive que fazer quase todas, assim, a beirada da curva pra parte de baixo, né? Que é a boca da curva aqui, né? Não as costas. As costas a maioria não escorreu, né? Então, vocês podem ver, dá até vontade, ó, de tão lisinho que fica, dá até vontade de fazer tudo de novo, né? Mas a questão do custo, óleo diesel, tempo, né? Não é legal. E outra, ficar mexendo de novo na terra que tá sentada, vocês podem ver, ó, fica fofo, né? Então, assim, corre o risco de vir outra chuva forte aí e acabar escorrendo de novo, né? Vocês podem ver que o tempo já tá meio de nuvem de novo, ó, tá mole para chover aqui. O negócio tá complicado, mas deixa vir chuva porque a gente tem soja plantada também, né? Então, pra soja é muito bom essa chuva aí, né? O plantio do milho atrapalha um pouco, mas a gente vai fazer o quê, né? E eu tenho bastante milho para plantar ainda, tem 126 alqueires, que é a área total. Eu tô plantando aqui 23, então vai faltar aí 103 ainda pra gente estar plantando, tá? Pessoal, isso aí, eu vou tocar o barco ali, terminar o serviço aqui e solto mais alguma coisa aí pra vocês. Pessoal, já é 8 horas da manhã já. Vocês viram aí que eu cheguei aqui, era 5 e pouco, né? 5 e 18, tava saindo de casa. Eu tô terminando aqui já, tive que passar a grade em todas as bocas de curva. Eu achei que ia fazer só um remendo ou outro, mas toda a boca de curva tinha escorrido, né? Então a hora que você for vir plantar ou a hora que for vir colher com a colheitadeira, a colheitadeira pula demais, entendeu? Você tem que andar muito devagar, aí não dá rendimento de serviço. Então, teve curva que eu fiz quase inteira, tá? É só 8 alqueires mesmo. Essa grade aqui é pequena para esse trator, é de 44 discos, né? Mas vocês podem ver como é que fica o serviço, ó, tá vendo? O toco atrás, o bicho plana, né? Deixa lisinho de novo. E ela é pequena pro trator, mas ela faz um serviço, né? O trator anda muito, né? Você pode ver ali, eu tô andando a 7.5 km por hora. E fica muito bom, tá? Agora eu vou dar uma experimentada aí no piloto aqui na grade, que eu ainda não usei o piloto na grade. Fiz um teste aquele dia, só a hora que o pessoal instalou ele, né? Eu ainda tô com o sinal Omnistar aqui, ó, G2 com 4.6 centímetros ali de precisão, tá? Então tô terminando aqui, ó, falta 3 curvinhas aqui pra baixo só. E já vou embora também, porque a gente também tem que comemorar aí, né, o final do ano, dar umas folgas. Provavelmente esse aqui é o último vídeo, tá, pessoal, do ano, né? Então mandar um abraço pra todo mundo aí, um Feliz Natal, Feliz Ano Novo pra todo mundo, tá? E ano que vem a gente tá aí de novo com os vídeos no canal aí. Espero que o pessoal continue acompanhando. E vou terminar por aqui, tá, pessoal? Muito obrigado aí. Um ótimo fim de ano para todo mundo aí.